Construtor. Cá estamos nós, equipa. É aqui que vamos construir a zona de piqueniques. Eu fiz este desenho para vocês verem. Aqui vamos fazer um parque de estacionamento e aqui uma zona de piquenique. O que é isso aí? Vai ser uma zona para brincar. O que é que vai haver lá? Ainda não sei bem, mas tem de ser uma coisa bem divertida para as crianças. Oh, é como um balão! Ou um escorrega! Bem, eu esperava construir uma coisa ainda mais interessante. Eu digo-vos quando tiver uma boa ideia. Muito bem, vamos trabalhar, equipa. Escavão, lagartas e becas, quer que limpem o solo para se construir o parque de estacionamento. Tudo bem! Já estamos no ir! O rolão pode alisar o chão e o lagartas pode espalhar o cascalho. Eu estou pronto para rocar e rolar! Beta, alturas e moto 4, quero que apanhem tudo o que houver espalhado na praia. Oh, e depois o que é que fazemos? Vamos tentar reutilizar ou reciclar o máximo que conseguimos. Reduzir! Reutilizar! Fazer corridas de todo o terreno. Olhem só para isto. Sim, vejam. Oh, de onde é que isto tudo veio? Do mar alturas. Ele traz para a terra. Está um pouco suja, não está? Sim, vamos começar a limpar. O lixo vai para o meu atrelado, alturas. A moto 4 está pronta para entrar em ação. Isto é divertido. Sim, todas as cavadoras juntas. É ótimo, temos aqui para ajudar, becas. Oh, esta equipa é muito fixe. Nem posso acreditar que já somos 7. Então quem é que foi a primeira máquina do Bob? Eu. Ah, sim? Como é que começaste a trabalhar com o Bob, Escavão? Bem, ele estava a trabalhar sozinho. Por isso achou que tinha chegado a hora de arranjar uma máquina para ajudá-lo. Vá lá, leva-me, estou aqui há séculos. Olha, olha bem para mim, olha bem para mim. Estou aqui há tanto tempo que estou a ficar enferrujada. Olha. Ah, vá lá, parceiro, leva-me. Quero ser o escolhido. Então eu. Leva-me, estou aqui. Vá lá, leva-me a mim, escolhe-me. Certo, eu sou lindo, lá, e sou magro, novo, amarelo, forte. Escolhe-me, vá lá, escolhe-me. Olhem só para este. Oh, ele é muito novo, saiu há pouco da fábrica. E está apto a trabalhar? Sim, ele só quer mesmo é trabalhar. Eu consigo escavar. Como é que ele se relaciona com as outras máquinas? É só para saber. Muito simpático. Quanto a isso, tudo bem, Bob. Sim, tudo bem, Bob. Ótimo, eu o levo. Fez uma escolha muito sensata, senhor. Muito sensata. O meu nome é Escavão. Então o Bob escolheu-te a ti entre todas aquelas retroescavadoras. Sim. Já está tudo pronto para ti, Rolão. A rolar e a rocar! Oh, Escavão, conta-me outra história. Está bem, mas primeiro vamos buscar o material da vedação. A moto 4 vai ficar completamente desolada por ter perdido isto. Buraco. Achas que eu consigo puxar alturas? Sim, talvez o Bob o consiga arranjar. Ah, isto é que é vida. O que é que poderia ser melhor do que estar ao ar livre a construir? Sim, é o máximo. Muito bem, hora de começarmos a tratar da vedação. Vou precisar de vocês os dois para fazer os buracos. Tudo bem, Bob. Bob, como é que te tornaste um construtor? Bem, eu sempre adorei ajudar o meu pai nas férias da escola. Num verão,
Quando eu tinha 15 anos, ajudei o meu pai a construir a casa e o estaleiro em Boblândia. Foi nessa altura que eu aprendi a ser construtor. Isto é um trabalho árduo. Eu nunca te disse que construir era fácil. Não podemos arranjar uma escavadora para ajudar-nos? Porquê? Tenho-te a ti? Ah, desculpa. O que é que tu estás a fazer? Estou a ajudar o meu pai a construir uma casa. Quem é que vai lá viver? Nós. Então vamos ser vizinhos. Eu sou a Wendy e vivo ali. Prazer em conhecer-te, Wendy. Eu sou o Bob. Bob, o construtor? Então foi assim que conheceste a Wendy? Sim, e somos grandes amigos desde então. Por favor, conta-me mais acerca de como foste aprendendo a construir. Bem, vejamos. Lembro-me da primeira vez que tentei assentar tijolos. Eu não tinha lá muito jeito para aquilo. Ah! Está muito grosso! Até parece que estás a tentar assentar tijolos com massa granulada. Não estou a conseguir fazer como deve ser, pai. Só precisas de pôr um pouco mais de água, filho. Au! Ups! Acho que nunca serei um grande construtor. Construir é um trabalho árduo, filho. A única maneira de aprender é praticando. A prática faz a perfeição. Então, nessa noite, quando ninguém estava a ver, voltei para lá e fartei-me de praticar. O meu pai ficou muito surpreendido. Mas o que é que foi? O que é que foi isto? Bom trabalho, filho. Tu conseguiste! E nunca mais olhei para trás. Depois de um começo atribulado, a construção tornou-se para mim como um prego para um martelo. Nesse verão, meu pai ensinou-me tudo o que precisava de saber para construir uma casa, como carpintaria, montar vigas e traves, assentar telhas, tocar e pintar. O meu pai e eu formávamos uma ótima equipa e no final desse verão tínhamos uma linda casa nova. Conseguimos! Agora és um construtor. Tal como tu, pai. Comprei-te um presente. A minha própria caixa de ferramentas. Oh, obrigado, pai. Estive a pensar. Porquê é que não te juntas a mim num negócio quando terminares a escola? A sério? Queres mesmo que eu comece a trabalhar contigo? Não estou a ver ninguém melhor. Tenho muito orgulho de ti, filho. Conseguimos construir? Sim, conseguimos! E a partir desse dia, eu já não era só o Bob. Era o Bob, o construtor. Ora bem, escavão, nós vamos construir casas por toda esta rua abaixo. Vamos a isso, Bob. Certo, e não temos muito tempo. Eu já marquei todas as fundações. Consegues escavá-las? Tudo bem, Bob. Acho que precisamos de mais pessoal. Tenho de continuar a escavar. O Lagartas salva a situação. Olá, Lagartas. Eu sou o Bob. Olá, Bob. Eu sou o Lagartas. Chegaste mesmo a tempo. Escavão, apresento-te o Lagartas. Ele vai ajudar-te. Ótimo. Conseguimos pôr mãos à obra. Porquê que estás a gritar? Tu devias dizer
Sim, conseguimos! Vamos tentar novamente. Conseguimos pôr mãos à obra! Não, não conseguimos! Hã? Estava só a brincar! Devias ter visto a tua cara! O Lagartas sempre gostou de uma boa gargalhada, mas rapidamente eles tinham as fundações feitas. Esta é a minha equipa. Agora, o botão. Assim não vais muito longe. Eu sei. A este ritmo vou estar aqui o dia todo. Espera aí! Acho que talvez saiba de uma maneira de ajudar. O lagarto salva a situação! Bob, Escavão, apresento-vos a minha amiga Beta. Ela é um asa a misturar. Olá, Beta. Dava-me jeito uma ajuda. Lindo! Sai um betão bem misturado. Bob? Porquê é que ela se chama Beta? Já vais ver. Eu sou a Beta, a betoneira. Observe-me a rodopiar. Beta, não consigo concentrar-me. Canta mais baixo, por favor. Yeah! Mas eu só consigo concentrar-me com música. Sabem que mais? Acho que acabei de ter uma ideia. Agora a Beta pode ouvir música sem o Escavão ter de ouvi-la. Boa, grande ideia, Bob. E a Beta ainda usa esses auscultadores, porque eu já vi. Sim, ela adora música. Certo, acho que já está terminado. Muito bem, equipa. Hora de dar uma ajuda à Wendy com as mesas do piquenique. Vamos! Isto está fantástico, Wendy. Obrigada, Bob, mas ainda há muito para fazer. Olhem o que encontramos! Sim, encontramos de tudo! Sim, vejam só, até temos um barco. Sim, mas não flutua. Uau! Ei, Moto 4, adivinha uma coisa. Tenho estado a ouvir histórias de como o Bob se tornou um construtor e como todos se juntaram à equipa. A sério? Fixe! Vais ter de me contar! Claro, mas ainda não sei tudo. Quando é que te juntaste à equipa, a alturas? Quando eles precisaram de uma máquina para levantar coisas. Lagartas e eu tentámos levantar umas coisas, mas nós somos cavadoras e não gruas. Oh, eu não consigo passar. Vamos tentar os dois. Cuidado, lagartas! Não consigo ver para onde estou a ir. Isto não pode ser. Precisamos de uma grua. Vá lá, não sejas tímido. Ah, eu sei. Não há problema, Alturas. Todos te querem conhecer, não é, equipa? Sim! Olá, Alturas! Oh, olá, Alturas! Olá, Alturas! Altura. Precisamos muito da tua ajuda. Olá! Isso mesmo, Alturas. Vês, não te disse que ia correr tudo bem? Agora já temos uma máquina para levantar coisas. Ah, sim! Sou eu! Acho eu. Tu eras mesmo muito tímido, Alturas. Não, agora estou muito melhor. Ei, Rolão, agora estou a contar. É fácil. Um amigo disse-me que havia um trabalho a decorrer. Este trabalho é difícil. Continua aos altos e baixos, Bob. Talvez possamos ajudar a espalhar. Vamos, pessoal, todos a andar ali, para baixo e para cima. Ah,
céus! Acho que vamos ter de começar tudo de novo, equipa. A sério? Acho que tens razão. Mas eu estou tão cansado. Desculpem. O meu amigo pássaro disse que me precisava um pouco de rocar e rolar. Já estamos servidos de roca, obrigado. Não, não, estou a referir-me a uma máquina que alisa a sério. Espera aí, tu és um... Um rolo compressor, é isso que tenho estado a tentar dizer-te. Eu posso ajudar se tu quiseres. Oh, obrigado, isso seria um grande favor. Rocar e rolar. Bom trabalho! Desculpa, não sei o teu nome. Rolão! É claro! Bem, Rolão, gostavas de te juntar à nossa equipa? Ai, adorar! Agora tenho máquinas que conseguem fazer tudo! Sim, eu consigo escavar! E eu consigo transportar! Eu consigo misturar! Eu consigo levantar! E eu consigo alisar! E foi assim que ficámos todos juntos. Pois foi! E eu sou o prémio do Bob por ele ter ganho o concurso do Val dos Girassóis. E o pai do Bob contratou-me para ajudar também. Sim, agora somos uma grande equipa. Vocês podem acabar de limpar a praia enquanto eu ajudo a Wendy com as mesas. Então e a zona para brincar? Sim! Já tiveste alguma ideia, Bob? Não, ainda estou a pensar. Já não tens muito tempo, Bob. Eu sei, há de surgir qualquer coisa. Estamos no ir! Espera por mim! Então tu conheces o Bob há séculos? Sim. Conhecemos-nos muito antes de começarmos a trabalhar juntos, Becas. A sério? O Bob tinha as suas máquinas e o negócio estava a prosperar. Eles tinham muito trabalho. Muito trabalho mesmo. Então, quero que lhe construa um celeiro novo, agricultor Pickles. Isso mesmo, Bob. Mais depressa que puderes, por favor. É só um segundo. Estou, Bob, o construtor. Ok, deixa-me só ver na minha agenda. Sai, gatolas. Desculpe, aguarde um pouco, por favor. Estou, Bob, o construtor. Olá, senhora Dona Potts. Sim, peço desculpa por estar um pouco atrasado. Estarei o mais rápido que puder. Olá, Wendy. Eu já falo contigo. Estou. Desculpe estar à espera. Receio não ter nenhuma hora disponível até quarta-feira da semana que vem. Está bem. Qual é a morada? Só um minuto. A minha caneta não escreve. Obrigado, Wendy. Ok. Onde é que íamos? Ah, a sua morada. Sim. Sim, eu sei onde é... Oh, não! Estou, Bob, Construções Limitadas. Sim, é lindo com este tempo. Vejamos. Eu ele pode fazer isto municipal. Desde a quinta-feira a uma semana. Uhum. Ah, sim, okay. Sim, bem, eu obrigado, sei onde fica. Ok, senhora entregas. Até para a semana. Adeus. Paz e sossego, finalmente. Acho que precisas de ajuda, Bob. Eu sei. O telefone não para a tocar, eu não consigo ter em ordem a papelada e passo a vida a chegar atrasada aos trabalhos. Onde é que eu vou encontrar um construtor muito organizado e que não se importe de tratar da papelada? Isso não existe! E que tal eu, Bob? Tu, Wendy? Mas tu não és construtora. Não, mas ando a aprender. Estou a tirar o curso à noite. Estás a tirar um curso de construção? Sim, eu adorei ver-te a ti e ao teu pai a construírem esta casa. E descobri que era isto que eu queria fazer. A sério? Mas isso é fantástico! Quando é que podes começar? E que tal agora? Perfeito! E o resto, como dizem, é história. Muito bem, as mesas do piquenique já estão. Ótimo! O que é que segue? A zona para brincar. Oh, céus! O que é que havemos de construir? Bob! Vais fazer alguma coisa com tudo isto que encontramos? Ah, sim? Agora vejamos. Um velho barco a remos. Um barril. Uma roda de bicicleta. Alguns canos. Madeira flutuante. Uma rede de pesca. Oh! Umas algas. E o que é que eu faço com isto, senhora Dona Gaivota? Oh, olhem!
para o Bob. Parece que tens uma barba, Bob. Sim! Uma barba de algas. Oh, Bob, parece um pirata. Um pirata, é? Ahá! O pirata Bob navega pelos sete mares. É isso! Acabei de ter uma ideia! E qual é, Bob? Diz-nos, por favor! Vamos construir um barco de piratas onde as crianças possam brincar! Reduzir... Reutilizar e reciclar! Yo-ho-ho! Ser o melhor parque infantil de sempre! Ei! Rolão! Alturas! Cheguei aqui! A Betas teve uma ideia brilhante! Foi muito boa! Boa, Betas! Nenhum barco de piratas fica completo sem uma bandeira de pirata! Hey! Agora só nos falta um capitão para a nossa tripulação! É isso! Precisamos de um capitão! Capitão Bob? Oh, céus! Nós somos os piratas do Val dos Girassóis! Ahoy, capitão! Ahoy, tu! Ahoy, tu também! Ho-ho. Então, Becas, o que é que sentes por fazeres parte desta equipa? Fixe, Bob! Muita fixe! E tu, Moto 4? Oh, sim, Bob! Acho o máximo! Conseguimos!